Canhão, hein? Puta merda. Tá nem 2 anos parado, estranha a máquina. Agora o vento deu uma diminuída, acabou os rotor aqui, que é uma área de meio rotor. Eita! Tem que voar com o motor cheio, não tem área de asa. Nossa, eu perco a referência desse avião direto. Duas asas? Nossa, Ave Maria, hein? Tá doido. Ó, o Lupinho. Esse avião não pode tirar o olho dele. Se tirar o olho dele, você perde a referência do voo dele. Nossa. Gela até os rins numa dessa. Olha o pau que voa isso. Olha o Lupim. Aê. Ele é um avião pesado, galera. Nossa, tem muito pouca asa, sabe? Complicado. Estou voando ele aqui perto mesmo porque. Esse avião é sinistro. Ave Maria. Perder a referência dele longe não traz não. Chão. Deixar ele no comando rápido mesmo, porque ele não responde. Vamos pousar essa jaca. Tá, hein? Chuvem a milhão.
Aí o Demoiselle de Santos Dumont, aí, ó. Voando só no leme e no profundor. Legal. Eita, hein? E Jaquinha. Esse aviãozinho é pau para toda obra, decola em campo de futebol, na terra, asfalto. Eu já pus uns rodão nele para. Ó. Esse é show de bola.
Hoje está sem vento aqui, não tem nem lado para pouso hoje, tranquilo. Vamos pousar. Pousar de lá para cá. É isso aí, campeão.